Então vejam, né? O livro começa de manhã, depois tem uma parte da tarde que ele encontra alguns amigos, e aí Jorge Sand e outros, mas que a gente não pode aqui se deter nisso, senão tomamos muito tempo. À noite na casa dele, na referida reunião, os primeiros a chegarem foram os da família Bodin. O casal Bodin e as duas filhas, Caroline, que agora tinha 18 anos, e Julie, que tinha quase 16. Essas duas jovens foram as médiuns psicógrafas, na época eles falavam médiuns escreventes, né? E elas, a vantagem de serem jovens é que, de acordo com o próprio Kardec, elas não traziam ideias pré-concebidas que pudessem influenciar nas comunicações, nas respostas. E eram médiuns mecânicas, elas escreviam muitas vezes sem saber o que estavam escrevendo, certo? Só quando alguém lia depois é que elas tomavam conhecimento do teor da mensagem. Logo depois chega Madame Plenemaison, que havia convidado a família de Faux para ir junto com ela à casa do professor. A casa do professor era um apartamento muito simples, a rua de Martyrs, número 8, em Paris. Mas era assim, poucos cômodos, bastante pequeno, mas o coração era grande. Então, muitas pessoas para lá fluíram, né? A Madame Plenemaison trouxe a família de Faux porque eles tinham uma filha, o casal de Faux tinha uma filha chamada Hermance, que é a conhecida nossa, né, Hermance de Faux, que para o primeiro livro ela não foi importante porque ela não participou, mas para o segundo, para a segunda edição do Livro dos Espíritos, ela foi assim fundamental. E até hoje a gente ouve falar nela e vê as psicografias dela, né? Após a Madame Plenemaison, chega a família Jaffé, onde vem a filha, que é a Ruth Jaffé. A Ruth, junto com a Caroline e com a Julie, foram as três médiuns de que se valeu Kardec, principalmente, né, para a primeira edição. Ele consultava outros médiuns, ele diz que pelo menos uns 10, né, participaram, mas as que ele devia mais favores seriam essas três que eu citei. Bem, aí o que Canuto Abreu faz, o autor? Ele põe as meninas conversando numa sala. Meninas, né? E elas começam a falar sobre o livro, porque Hermance, como não tinha participado, ela tem curiosidade sobre muitos aspectos do livro. E ela começa questionando como o livro foi composto. Caroline, que era mais faladeira, né, a mais velha, ela então começa a falar do Zéfiro, ou Zefir, como elas chamam, né, que era o espírito protetor da família dela, que sempre dizia que quando eles viessem a Paris, ele iria encontrar um grande amigo da época lá da Gália, né, um sacerdote druida, né, muito muito importante. E isso acontece uma certa noite em que o senhor Rustan leva Kardec à casa dos Bodin. Até o Zéfiro era muito muito assim brincalhão, né, e saúda Kardec, né, como sendo um sumo pontífice. E o Kardec também, brincalhão, responde dando uma saudação, né, apostólica tal. E nessa brincadeira ele diz: não, mas não é brincadeira, não é mentira, você foi realmente um sumo sacerdote na época de Júlio César, lá pelos idos de 60 antes de Cristo. Bom, a partir daí, Kardec começa a frequentar as duas sessões semanais que tinha na casa da família Bodin. E eles, vinha muita gente assim, conhecida deles, para fazer perguntas triviais, assim, bisbilhotar a vida dos outros e tal. Kardec ficava sério no seu canto, só anotava aquilo que ele achava que era de utilidade geral.
E ele tinha muita curiosidade para saber se ele também teria um guia espiritual, um protetor pessoal, né? Ele chega para o Zéfiro primeiro e pergunta se Sócrates poderia ser invocado. Aí o Zéfiro diz: não só poderia, como ele já esteve aqui várias vezes, porque você consulta ele mentalmente. E o Kardec então fala: é que eu tenho muitas esperanças de que ele me passe a verdadeira filosofia dos espíritos. E aí Sócrates, né, através da mediunidade da Caroline, chega e diz o seguinte: a verdadeira filosofia dos espíritos adiantados, né, só poderá ser revelada ao que for digno de receber a verdade. Fica Zéfiro encarregado de dizer-me oportunamente qual dentre vós é o mais apto. Rivaio, né, ele tinha muitas dúvidas, ele meditou muito sobre isso e quis saber de Zéfiro qual seria exatamente a tarefa que ele teria que assumir e se a sua inteligência atual estava apta a compreender os mistérios do além. E o Zéfiro respondeu: aptidão intelectual você tem. Consulte a si mesmo se terá persistência necessária para levar tal propósito até o fim. E se eu a tiver? Né, disse Kardec. Será assistido. O empreendimento fica dependendo de você. Daí para frente, né, Kardec então já começa sugerindo ao senhor Bodin que mude o estilo da reunião. Se a partir dali seria uma reunião séria, com hora certa para conversar, a prece iniciando, e as perguntas seriam assim de conteúdo elevado, sobre filosofia, religião. Só depois de feitas essas perguntas é que as pessoas poderiam fazer perguntas particulares. E combinaram que isso começaria dia 1º de janeiro de 1856. E assim foi feito. Zéfiro escreve uma mensagem, né, através de Caroline, mostrando um modelo de prece que deveria ser feito nessas reuniões. E coloca Jesus como o diretor espiritual dos trabalhos. E nós sabemos que ele foi realmente, né, como espírito da verdade. Bem, quando começaram essas reuniões mais sérias, o que que aconteceu com o pessoal que ia lá só bisbilhotar? Sumiram, né? O pessoal sumiu. Só ficou quem realmente queria obter conhecimentos sérios. E quem estava presente na primeira reunião? Zéfiro disse que estava Santo Agostinho, São João Evangelista, São Vicente de Paulo, Sócrates, Fénelon, Swedenborg e Hahnemann. Imaginem, né, o nível dessa leia de espíritos. E, após 3 meses, Kardec vê o seu guia espiritual se manifesta na casa dele. Vocês lembram daquela situação dos barulhinhos, os toques na madeira? Quando ele começava a escrever, os toques voltavam, até que ele desiste e vai dormir. E no dia seguinte, ele revê o que ele tinha escrito e ele percebe, né, que tinha partido de uma premissa errada, então a conclusão estaria errada também. Mas ele conseguiu uma comunicação com esse espírito que lá esteve através da menina Jafé. E lá, então, ele fala, inclusive, que ele é o guia espiritual do Kardec, que estaria disposto a vir 15 minutos por mês para tirar as dúvidas, mas, na verdade, cada vez que Kardec o consultava mentalmente, ele sentia a inspiração, né? Quando ele quis, antes de saber, né, de ter esse contato, quando ele quis saber quem seria
o seu protetor, o gênio protetor, ele perguntou, de certa feita, se o seu gênio foi na Terra um homem justo e sábio, porque ele achava que era Sócrates. Aliás, desculpa, gente, ele queria saber quem era. E a resposta de Zéfiro foi o seguinte: seu gênio foi na Terra um homem justo e sábio. Ele achou que era Sócrates porque o nosso querido filósofo grego da antiguidade era um homem justo, sábio e também um defensor da verdade, certo? Mas logo ele demoveu essa ideia porque Sócrates, ele sempre se identificava quando ele aparecia. E quando ele vinha também, o próprio Zéfiro anunciava a presença de Sócrates. E o seu guia espiritual tinha lhe dito o seguinte, quando ele perguntou quem ele era: já lhe disse, para você eu sou a verdade. Este, para você, implica discrição. De mim não saberá mais nada.